Olá, estamos nessa sequência, o cientista espiritual André Luiz. Nós ainda estamos no início do livro Evolução em Dois Mundos, da editora da Federação Espírita Brasileira. Neste, ele vai falar dos impulsos da mente para o corpo. E nós vamos precisar entender essas reflexões, porque é isso que ele está dizendo para o mundo acadêmico oficial é, é, é uma coisa sem lógica, mas nós sabemos que é uma verdade científica que o André Luiz está trazendo. Então vamos ver como é que o André Luiz diz nesse início desse desse, desse capítulo. Ele vai falar o seguinte, ó, quer ver você preste atenção vagarosamente o que ele está dizendo. Ó. De vez que todos os estados especiais do mundo orgânico, todos os estados inclusive da renovação permanente das células, porque há uma renovação permanente de quase todas as células, a prostação do sono, a paixão artística, o êxtase religioso, os transes mediúnicos são acalentados nos circuitos celulares por fermentações sutis aí nascidas através do impulso determinante da mente, por, por ser convertidos nos jogos em substâncias magnetoeletromagnéticas arremessada de um tecido a outro, guardando a faculdade de interferir bruscamente nas propriedades moleculares ou de catalisar reações desse. O daquele tipo. Olha quantas informações ele está dizendo. Que as simples reações mediúnicas, o estado de êxtase artístico, a sonolência, essas, as células que morrem são controladas, Tem um período próprio para isso, tem um controle, um controle espiritual. Por isso que Jesus diz: nenhum fio do cabelo seu cai sem controle, nenhuma célula morre ou nasce sem controle, sem controle espiritual. Isso é uma coisa impressionante. Que ele está dizendo que é essas propriedades que vai, que vai ter que substâncias vai formar substância magnético-eletroquímica, olha a informação que ele está dizendo, informação magnética-elétrica que vai ser transformada em informações eletromagnéticas, porque sai magnético-elétrica numa quarta dimensão, lá vindo do perispírito para o corpo, do corpo ele vai transformar numa, numa reação eletromagnética. Esse tipo de, de, de reações. E ele vai agora vai transformar esse magnético eletroquímica, que vai transformar em substâncias químicas, porque é, é, é assim que funciona. Primeiro desequilibra a energia vital, para depois vir formar nessa parte hormonal e vir desaguar na parte química. Vamos ver a continuação, como é que o André Luiz está falando Aí ele diz: essas propriedades todas que guardando a faculdade interferir bruscamente pode dizer, nas propriedades moleculares ou de catalisar as reações desse ou daquele tipo destinada a garantir a ordem e a segurança da vida. Olha o que, que está na ações biológica em identidade de circunstância, nos, é, agora ele diz, em identidade de circunstâncias, nos traumas cerebrais, por exemplo, da cólera ou do colapso nervoso, da epilepsia, da esquizofrenia, como tantas outras condições anômalas da personalidade, de personalidade, vamos encontrar essas mesmas fermentações no campo das células, mas em caráter de energia degenerada, que corresponde à, à, inovação, é, à inovação mentais que as provoca. Ele vai dizendo que, que a, a depender, ele faz esse equilíbrio, é da mente que vem os impulsos para esse corpo. Vem da mente. Você imagina lá na mente, no no, no, no no espírito, lá, às vezes, a informação que vem lá desse inconsciente passado, inconsciente a, atual, da, do, do, do inconsciente puro, vem, passa pelo corpo mental. O corpo mental tem centro de forças que vai impulsionar essas energias numa frequência... Para baixar a frequência, para entrar no corpo perispiritual, que é o que os alteristas chamam de corpo, eté corpo astral, nesse corpo vai descer de frequência, vai ter filtro para vir para o corpo etérico para pegar de novo centros de forças, pegar os canais de, meridianos da acupuntura, chegar a chegar a essa informação até as células. Vem inicialmente na forma na forma magnética elétrica. Ele vai fazendo essas filtrações até chegar na célula. E quando chega a célula, ele vai ordenar nos mínimos Movimentos do corpo, da organização biológica, tem esses impulsos no comando. Mas ele está dizendo que esse impulso também comanda quando tem desequilíbrios, doenças, doenças desequilibradas, porque ele também vai ter uma turvação. Que, do, doentio, que precisa também expressar de formas diferentes. O sujeito pensa que o um doente psico, ps, é, psiquiátrico, que às vezes tem distúrbio de lítio, ele pensa que o espírito não está por trás dessa, dessa, desse distúrbio do lítio, está por trás, sim. Nada acontece no corpo sem uma organização. Você não poderia ter milhões de reações no corpo num corpo, sem ter uma coordenação. Esta coordenação é o espírito que faz. Ou você pensa que essa coordenação é feita à toa, sem inteligência, por acaso? São bilhões de reações química, física, que vai acontecendo no corpo. E essas aí, em questões de frações de segundo. E quem é que organiza isto tudo, essa força organizadora? Por trás dessa força organizadora é o espírito. E é aí que ele está chamando a atenção: o impulso da mente para o corpo. Isto que o André Luiz está chamando a atenção é algo de, muito, de muita especulação do futuro no mundo acadêmico que estuda esta área. Que Deus guarde vocês e até o próximo encontro desta série. André Luiz, o Cientista Espiritual.